Hoje eu vou contar para vocês uma história que aconteceu há muito tempo atrás. É a história de duas primas, Maria e Isabel. As duas estavam grávidas. Maria estava grávida de Jesus e Isabel estava grávida de João. Só que João ia nascer primeiro. E como naquela época não tinha telefone, não tinha carta, não tinha rádio, não tinha nenhum meio de comunicação, elas ficaram pensando numa maneira de Maria saber que João havia nascido, já que elas moravam longe. E aí, elas tiveram uma ideia para anunciar o nascimento de João. Isabel morava no monte, um pouco mais alto, e Maria morava mais embaixo. A ideia delas foi que, quando João nascesse, Isabel pedisse para alguém acender uma fogueira, que Maria lá de baixo ia conseguir ver o brilho da fogueira e ia saber que era o nascimento de João. Assim, a fogueira virou o símbolo do nascimento de João. E como João cresceu e virou um homem muito bom, justo, quando ele morreu, ele se tornou um santo. E a gente chama ele de São João, é o nome popularmente conhecido por ele. Então, todas as festas juninas são em homenagem a São João, o santo festeiro. E aí, bora pular uma fogueira? Bora comemorar o nascimento de João? Dia 24 de junho, acenda uma fogueira, mesmo que seja no seu coração, no meio da sua família, e vamos brincar! Pula a fogueira! E viva São João! Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. São João, acende a fogueira no meu coração. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor, como no céu vai sumindo. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor, como no céu vai sumir.